Então o laranja é a fase 2, o amarelo é a fase 3, o vermelho é a fase 1, um, que não pode nada, que é a fase que nos foi deixada. E daí a minha indignação eu quero pedir a sua atenção e eu vou falar o que eu vou fazer. O governo retira a cidade de São Paulo, apenas a capital, e exclui ela da região metropolitana. E aí ele pega os dados de São Bernardo do Campo e divide com 38 cidades da região metropolitana. A região metropolitana de São Paulo tem uma composição de 39 cidades, incluindo a capital e aonde o ABC está incluído. Você precisa ouvir para entender, isso não quer dizer que eu concordei, tá? Aí eles medem os números de leito só da cidade de São Paulo e nós de São Bernardo do Campo ficamos incluídos na região metropolitana. Então, para você ter ideia, o leito de São Bernardo está sendo dividido com Guarulhos, com Osasco, com Itaquaquecetuba. Então, ele somou todas as 38 cidades, viu que cada cidade tinha de leito disponível e aí ele qualifica que nós do Grande ABC e São Bernardo do Campo Ainda precisa se manter na quarentena. Olha que incoerência. Incoerência. Vamos aos números. Se eu estou dizendo que eu vou seguir a ciência, eu vou seguir a ciência. Agora eu também vou exigir que a ciência seja seguida. E eu fiz isso com tudo. Muita gente aqui contrariou. Quando eu saí do hospital, a primeira pergunta que me fizeram falou: O senhor tomou cloroquina? Eu falei, tomei. Porque quem define o que toma um paciente é o médico. Isso é seguir a ciência. Eu não tenho problema se eu estou agradando o A ou o B. Ah, mas você pode desagradar o João Dória falar que você tomou cloroquina. Pessoal, eu estou tomando o que o médico mandou. Do mesmo jeito que eu critiquei quando o Bolsonaro saiu beijando as pessoas sem máscara. Porque a ciência diz que a gente tem que se proteger. Então, eu vou seguir a ciência. Agora, a ciência tem que valer para todo mundo. A ciência não pode valer para um e não valer para os outros. Então, se é para ouvir a ciência, olha que o critério que eles adotaram: número de leitos, número de TI. E eu vou dar os números. São Bernardo no Campo, nos últimos sete dias, teve uma taxa de ocupação nas UTIs que variou de 61 a 73%. A capital, São Paulo, que eles tiraram da faixa vermelha e puseram no amarelo. Nos últimos sete dias oscilou de 85% a 92%, 20% a mais do que a gente. Leitos de UTI, que está aqui, ó: leitos de UTI por cada 100 mil habitantes. Então vamos falar. São Bernardo do Campo tem 151 leitos de UTI para o coronavírus. Isso dá 18 leitos para cada 100 mil habitantes. A capital tem 1.221. Divide pela população, dá 10 leitos por habitante. Então nós temos 80% mais leitos de UTI por habitante do que a capital. Vamos lá. Óbitos. Nós tivemos 194 óbitos. A taxa é de 23 para. Só estou relatando números. Então são. É... 100 mil, deu 23 por cada 100 mil habitantes. Na capital, deu 32 óbitos para cada 100 mil habitantes. Mais uma vez, a capital ficou atrás de São Bernardo do Campo. Infectados. São Bernardo tem 1.460. 174 casos para cada 100 mil habitantes. A capital tem 54.948. Deu 462 casos para cada... Então... Aonde nós ficamos atrás de São Paulo, da capital, em nada? Eu quero discutir isso com quem é de direito, porque se é para ouvir a ciência, me perdoe, ou a cidade de São Paulo tinha que continuar na quarentena, ou nós temos direito de sair primeiro da quarentena, me perdoa. Por isso que eu falei que nesta questão, o governo, este comitê do governo, errou. O governo errou, Orlando. Mas não é perigoso a gente sair da quarentena? Eu acho, eu acho. Agora não dá para gente ser injusto. Como é que nós aqui de São Bernardo vamos continuar vendo as lojas da Marechal fechada, a Jurubatuba fechada e a Florença de Abreu que vende móveis aberta? O que que eles têm de indicativos técnicos? Da ciência melhor do que a gente. Então, pessoal, se eu vou continuar seguindo a ciência, e eu vou, eu não vou mudar aquilo que eu penso, aquilo que eu acredito, que proteger vidas é o melhor caminho. Mas eu não vou aceitar injustiça. Injustiça eu não vou aceitar. Então, tem dois caminhos. O governador fez o anúncio hoje, a medida vale para dia primeiro. Tem dois caminhos. Ou eles erraram em tirar a capital e corrijam o um erro, ou incluam a gente. Porque não dá para a gente ser incoerente. A vida, eu estou pedindo sacrifício de gente que já não sabe se vai abrir o comércio, de gente que perdeu o emprego, de gente que não sabe se quando voltar vai ter o emprego, e ao mesmo tempo pedindo ajuda para que as pessoas não sejam infectadas, para que a gente pare de perder vidas. Agora, a coerência não pode sumir de forma alguma. Eu norteei o meu trabalho ouvindo a ciência, ouvindo infectologista. E eu queria deixar um desafio. Eu quero que venha a público um infectologista e defenda o que fizeram hoje, tirando a capital. Não tenho nada contra o Bruno Covas. Bruno Covas é meu amigo. É amigo mesmo. Aqui a discussão é técnica, é ciência. Orlando, mas você está brigando com os caras do teu partido? Ô, pessoal, vírus não tem partido. Vírus não tem partido. Né? Agora, alguém tem que me provar. Está aqui, ó. eu provo. Os meus números estão aqui. ó. Nós abrimos dois hospitais. Temos o maior volume de leito per capita por habitante. Fomos considerados pelo Instituto Votorantim, que já rendeu matéria na Revista Exame, na Isto É, na Folha, se eu não me engano, vários meios de comunicação... Como a segunda cidade menos vulnerável para o coronavírus do Brasil. E agora vem me dizer que eu tenho que manter em quarentena? Então, aqui não é um cavalo de batalha política, nós temos só um adversário que é o vírus. Eu só tenho um adversário, é o vírus, eu não tenho dois. Só que vocês perceberam, eu não estou brigando com o Bolsonaro, eu não, não tenho motivo, eu tenho que brigar pela vida das pessoas agora eu não posso ser e nunca vou ser covarde incoerente eu não vou ver as coisas calado o que nós faremos e hoje eu já pedi para pro o nosso procurador-geral Dr Luiz Mário pedir uma agenda com os promotores de São Bernardo do Campo promotor do patrimônio promotor da saúde pública eu quero ir apresentar Por porque pessoal o decreto publicado pelo governo do Estado se eu relaxo e autorizo funcionar sem estar autorizado pelo decreto, o que, que aconteceu, via de regra? A justiça proíbe. Então, eu autorizo, a justiça proíbe. Isso aconteceu aqui na região, vocês viram que aconteceu em Diadema. Eu não vou ser precipitado. Eu vou procurar o Ministério Público, eu vou esclarecer que, sob o aspecto de segurança sanitária, de capacidade de internação de leitos de UTI... Nós estamos muito melhor. Nós estamos muito melhor. Agora, prefeito, por que, que o senhor não libera tudo? Porque eu não vou usar vocês como massa de manobra. Vim aqui fazer um discurso para agradar, eu vou continuar respeitando a vida. Se a cidade de São Paulo pode, eu quero o mesmo argumento, porque nós também poderemos. Agora, não vou ficar calado. Não vou ficar calado. Vou procurar o Ministério Público. Se for necessário, vou procurar a Justiça ou o governo do Estado que reveja a posição da ciência técnica dele. Se errar, é corrija o erro. Agora, todos nós queremos a segurança pessoal.